Como o Senhor Jesus Cristo disse, que nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Eu quero deixar aqui uma porção da palavra de Deus que se encontra no Evangelho de Mateus, capítulo 14, versículo de número 27, que diz assim: Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: Tende bom ânimo, sou eu, não temais. Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: Tende bom ânimo, sou eu, não temais. E esta passagem bíblica fala sobre Jesus quando ele anda por cima do mar. E é interessante que o Senhor Jesus, antes de acontecer dele andar sobre o mar, nós vamos ver no versículos anteriores que relata sobre o milagre da multiplicação, quando o Senhor multiplicou 5 pães e 2 peixinhos e foi uma grande multidão de quase 5.000 homens, além das mulheres e crianças que foram alimentadas. Então houve um milagre da multiplicação. E logo depois que aconteceu esse milagre, o Senhor Jesus estava se despedindo da multidão. E ele pediu para que os seus discípulos fossem à frente, pegassem o barco, enquanto ele estava ali se despedindo. E os seus discípulos, né? Ele ordenou, né? E seus discípulos obedeceram. E depois que o Senhor Jesus despediu a multidão, o Senhor foi para o monte orar. E nisso, os discípulos estavam em alto mar, num barco, em alto mar. E aconteceu o quê? Surgiu o quê? Um vento contrário. E você pode depois estar conferindo nesse texto. E isso aconteceu entre as 3 horas, entre as 3 às 6 horas da manhã, porque fala sobre a quarta vigília da noite. E neste vento contrário, as ondas, né? E você pode conferir isso no versículo 24 desse capítulo 14, que fala assim: e o barco estava no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. E foi uma situação que eles, ali tinha pescadores, homens que entendiam de pesca, e sabiam com relação à gravidade que era um mar açoitado pelas ondas por causa de um vento contrário. E eu não sei o que tem representado este vento contrário na sua vida hoje. Mas o tema que eu quero trazer hoje desta palavra é: não deixe o medo te dominar. Porque quando o Senhor Jesus ele fala para os discípulos, porque o que acontece? Quando houve essa situação, né, das ondas, né, como a gente podemos ver aqui, né, que é sendo açoitado, né, o barco sendo açoitado por essas ondas, o Senhor Jesus, ele anda sobre o mar, em direção aos seus discípulos que estavam neste barco. E quando os discípulos vêm, eles se assustam, eles ficam apavorados, eles acham que é um fantasma. Aí o Senhor fala para eles esse versículo que eu li no início, para que eles tivessem bom ânimo, para que eles, ele fala assim: ó, tem de bom ânimo, sou eu. Não temais. E o Senhor, quando ele fala essa frase, ele está dizendo justamente isso, que é o tema da mensagem, que fala: não deixe o medo te dominar. É como se ele estivesse falando assim para os discípulos: não deixe o medo te dominar. Porque quando nós deixamos o medo nos dominar, atrapalha, porque o medo, ele é o inimigo, ele é inimigo da fé. O medo, ele paralisa.
E isso atrapalha a gente poder vivenciar o milagre. E quantos que estão vivendo hoje, por causa de situações, têm medo, porque viveram traumas, situações, e que têm medo de recomeçar. E eu quero dizer para você hoje, que o Senhor fala: não temas, não fica assustado diante das situações que você vivenciou, que você está vivenciando. E parece que é algo intransponível, mas eu quero dizer para você que não é. Lembra de Davi, quando ele enfrentou, ele aceitou o desafio de lutar com Golias? Ele não temeu, o povo estava assustado, amedrontado. Até o rei Saul estava com medo, homem de guerra. Mas Davi, ele se manteve firme, porque ele não deixou o medo dominá-lo. Mesmo olhando para aquele homem, né? Com aquela aparência, daquela altura, daquele porte, com todo aquele armamento, mas ele não se intimidou, ele não deixou o medo dominar. E eu quero dizer para você, eu não sei o tamanho da luta que você está passando hoje. Eu não sei o tamanho da dificuldade. Eu não sei o que está representando para você esse vento contrário. Mas pode ter plena certeza que não é maior do que o seu Deus. Você não está sozinha nessa situação. A palavra de Deus diz assim: eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. E o Senhor Jesus, ele foi em direção aos seus discípulos num momento de perigo. E é assim que ele faz conosco. E ele sabe que você tem passado, ele sabe que você tem vivenciado. Ele sabe por que que este mar ficou bravio, essas ondas se levantaram no seu casamento, no seu relacionamento conjugal, na área financeira, no relacionamento com seus filhos, na área emocional, na área espiritual. Mas pode ter certeza que ele tem poder para fazer com que este vento, este mar, se aquiete. E aqui nós vamos ver que ele, quando ele vai em direção aos discípulos, ele fala para que eles não ficassem com medo, que era ele, o Senhor, que estava indo até eles. E ali Pedro fala assim: se é o Senhor mesmo, deixa eu andar e ter contigo e até o Senhor. Deixa eu andar sobre as águas também. E o Senhor Jesus falou: vem. Você quer também? Pedro foi até ousado. E ali ele começou a andar, ó, andando sobre as águas. Mas de repente, porque ele sentiu um vento forte, ele temeu. Ó, o medo. De novo, o medo. Dominou o coração de Pedro. E ali Pedro suplicou o Senhor. E o Senhor foi e ele socorreu a Pedro. Estendeu as mãos para Pedro. E advertiu e falou que ele era um homem de pouca fé. E você pode conferir no versículo 30 e versículo 31, quando fala assim: mas sentindo o vento forte, teve medo. E começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse-lhe: homem de pequena fé, por que duvidaste? E quando subiram para o barco, o que que aconteceu? Acalmou o vento. E talvez você esteja nesse momento, sentindo-se como se estivesse afundando, diante dessas lutas, diante dessas dificuldades, porque bateu medo. Mas que você possa fazer como Pedro fez: ele clamou, ele gritou por socorro: Senhor, salva-me. E sabe o que aconteceu? Logo o Senhor salvou, o Senhor estendeu as mãos. E eu quero dizer para você que Deus, ele está estendendo as mãos sobre você. Deus sabe,
Deus conhece as tuas dificuldades, Deus conhece as suas limitações. Talvez você esteja vivendo um momento delicado no seu relacionamento, na área sentimental. Você se envolveu com alguém, uma pessoa que você depois foi descobrir que é uma pessoa violenta, uma pessoa agressiva. E você está com medo de terminar esse relacionamento. Porque a pessoa com quem você está se relacionando não admite o fim do relacionamento. E com isso, você acaba sofrendo calado. Porque talvez essa pessoa esteja falando para você que você não vai ser feliz com mais ninguém se você desmanchar esse relacionamento que está te fazendo sofrer. Que é um relacionamento de medo. Você tá sobre o jugo do medo, porque essa pessoa com quem você achou que seria alguém que iria lhe completar, lhe fazer feliz, você agora está sentindo medo, que foi colocado o jugo do medo. E você não sabe como sair dessa situação. E isso você acaba. Isso tem te feito. Você tem sofrido com isso. Mas eu quero dizer para você hoje que tem jeito. Deus tem poder para mudar essa situação, de você reagir, de você ser firme. E Deus vai estar te dando graça. Porque o amor, ele faz bem, ele não faz mal. O amor, ele edifica, ele não destrói. Porque amar é respeitar, é tratar bem. E se você não está tendo esse tratamento, você está correndo um grande risco. E Deus está te dando a oportunidade de você tomar uma posição. E Deus vai estar te dando graça. Talvez você seja uma pessoa que esteja com medo de viver o presente por causa de situações, de frustrações, de decepções, de coisas que aconteceu no seu passado. E você tem medo de recomeçar. Mas eu quero dizer para você hoje que Deus é contigo. Não deixa o passado fazer com que você venha ficar estacionada, estacionado. Mas que você possa se levantar, olhar para o Senhor, para Jesus, que é autor, consumador da sua fé. Ele vai te fazer andar sobre as águas, ele vai te fazer andar sobre essa situação, sobre essas dificuldades. Ou seja, isso para o Senhor não é nada. Pedro, ele teve a oportunidade de viver algo extraordinário. Sabe o que foi? O sobrenatural. O sobrenatural. E Deus quer que você viva o sobrenatural. Aquilo que aos homens parece impossível, parece que não tem jeito, parece que não tem solução, mas Deus tem solução, Deus tem a resposta. E Ele quer que você confie a fé, o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. E o Senhor livrou os seus discípulos dessa situação, que parecia que. Porque tem coisa que parece que não tem jeito. Mas tem jeito, porque são situações que o medo, ele faz isso, sabia? Que o medo, ele coloca palavras na nossa boca. O medo, ele quer colocar pensamentos negativos, em vez de ser algo otimista, se torna algo pessimista. Em vez de, não, vou conseguir, vai dar certo. O Senhor é comigo. Aí o medo, não, não vai não, e não vai conseguir, e tá, sabe? Aí entra naquele processo de tadinho, de coitadinho, não vou conseguir, é assim mesmo. Mas o Senhor, Ele é poderoso. Deus vivo. E Davi entendeu isso. Quando ele enfrentou Golias, ele sabia que não estava sozinho. Ele não estava sozinho. E quem estava com ele era maior do que Golias. E Deus honrou a fé de Davi. E ali
O nome do Senhor foi glorificado e aquele gigante teve que cair por terra. E eu quero dizer para você hoje que tudo aquilo que se levantou sobre a tua vida vai cair por terra. Não vai prevalecer, porque Deus é maior, Deus é poderoso. Fica tranquila, descansa o seu coração. Não deixe o medo dominar a tua mente, os teus sonhos, projetos, o seu casamento, que começou bem. Talvez está passando um momento delicado por causa de uma situação. Olha só, porque o medo, ele tira o foco. Porque quando você casou para ser feliz, para ter uma família linda. E Deus te deu essa família, Deus te deu um casamento. Talvez por causa dessa situação que aconteceu, e isso por causa do medo acaba fermentando. Tem como, sim, haver essa reconciliação, o amor, sabe? Poder retornar ao primeiro amor. Deus tem poder para restaurar, essa palavra, restaurar. Talvez uma situação com o seu filho, com a sua filha, situações que estão acontecendo, né, no ambiente familiar. Talvez no ambiente de trabalho, ou na área emocional, você está vivendo uma situação muito delicada, de medo, síndrome do pânico. Eu não sei o que desencadeou essa depressão, que é medo. Mas Deus tem poder para te tirar dessa situação, dessa caverna escura. De trazer para luz, para que você possa ver as promessas de Deus, aquilo que Ele tem para realizar, o propósito de Deus na sua vida, para você prosseguir, para você continuar. E Ele vai fazer você andar sobre as águas, sobre essa depressão, síndrome do pânico, sobre tudo aquilo que estava de alguma forma querendo te escravizar, te dominar. Mas a partir de hoje, creia nisso. Deus muda a sua história. História de vitórias, de conquistas. Você vai viver coisas novas, coisas grandes. A fé. Sua fé avivada em Deus. Tome posse hoje. Creia que dias melhores virão. Dias melhores virão. Deus abençoe você e toda a sua família. E não se esqueçam, hein? Inscrevam-se no nosso canal Discípulo Net 2. Fique na paz.